chains, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no. Fala, movidos! Começando mais um Vidzão Top aqui. E hoje estamos aqui no Serra Bugs ainda. Galera, é muito carro. Então nós estamos dividindo em alguns vídeos para não ficar tão pesado para vocês. Então se vocês não viram ainda a parte 1 e a parte 2, vou deixar aqui em cima os links. Dá uma olhada, vale muito a pena. Não vai interferir em você ver esse vídeo, mas você vai deixar de ver algumas joias muito legais. Então vamos começar esse vídeo. Vamos gravar agora aqui um pouco dos carros da Escuderia Coqueiro que está aqui no evento e algumas outras relíquias que estão aqui junto com os nossos carros aqui nesse dia sensacional. Então peço pra vocês, se não são inscritos, se inscreva, aperte o sininho pra receber todas as notificações, não deixe de deixar aquele joinha que ajuda muito a gente, galera. Então vai lá, aperta o joinha, fortalece muito o canal e não custa nada pra vocês. Então bora começar esse vídeo que tá muito bom. É, galera, bora começar aqui com os carros da Escuderia Coqueiro. E vieram com uma cegonha, galera, vieram com esse caminhãozinho aqui, com essa cegonha, trazendo essas joias. Começando aqui, Brasília, bacana, 18.900, carrinho bem original, tem seus detalhes, tem suas coisas, mas bem, bem original. TL-zona, esse carro aqui eu vi sendo montado, hein? Olha que carrinho sensacional. Eles botaram somente pneu nas rodinhas originais e deram aquele tombinho de lei. Olha que coisinha linda. A alturinha ficou perfeita, galera. Nas rodas originais, ficou surreal. O pessoal vai dar aquele tratinho aqui, né? Porque o carro dormiu no tempo, então tá empoeirado, não tem jeito. Faz parte do show. Carro muito novo, galera. Aqui do lado, o Fuscão deles também. Eu cheguei a ver ele sendo anunciado, mas não cheguei a ver o carro de perto. Essa é a primeira vez junto com vocês. Fusca verde folha, roda réplicas da Fux. Só que essas aqui são um pouco diferentes, né? São um pouco mais quadradas. Tá vendo? Mas carrinho bacana, reg topzinho. Ó. Legal, hein? Legal. Muito bacana. Você tá pensando numa Brasília zero? Essa é a opção. Galera, esse carro aqui é imaculado. É imaculado. Pensa num carro novo. Pensa num carro novo. Então, não chegou no pé desse aqui. Ó, toda a ficha técnica. Opa, fala aí, beleza? Esse carro é surreal de novo, galera. É uma brasileira mais nova, mas... Nossa, perfeito. Esse aqui é quem é Zefzinho no extremo. Esse carro é pra você. Juntamente com esse Gol GTS aqui também, muito novo, baixíssima quilometragem, que tá com eles, muito bacana. Quem não sabe, nós já tivemos um Gol GTS modelo mais novo, né? O nosso foi um 92, só que na época eu nem tinha canal ainda, nem pensava em ter canal, então acabou que não foi gravado. Mas tá aí, ó. Juntamente tem uma Paraty GTI, se não me engano essa aqui é uma CL, uma GL, e tem uma Ranger Zona. E esse carrinho lindo aqui também da Rico, que eles estão fazendo. Já gravei pra vocês lá em Teresópolis esse carro. E hoje ele também tá aqui juntamente no evento. Galera, o carro é novo de tudo. Olha por baixo. Olha por baixo desse carro. Olha o interior desse carro. O motor dá pra comer aqui dentro. O carro é lindo demais, galera. É muita joia da Escuderia Coqueiro. Galera, mais alguns carros. Olha esse Maverick V8 aqui. Coisa linda. E do lado dele, essa outra joia aqui, pretona, mas que já tá modificado. E esse aqui totalmente original. Uma F100 aqui, patina zona. Bonita também, ó. Ó que legal. Como o Serra Bugs é mais voltado para Hercules, tem muito Fusca, Brasília, Kombi, mas não tem somente isso. Tem outros carros também. E olha só quantidade de carro bacana, galera. É, galera, estamos aqui em outra parte do parque agora.
Vou dar uma geral aqui pra vocês, ó. Tem pouco carro. Estamos mostrando aqui um carro da família Ferrugem. Mas antes disso, tenho que mostrar essa joinha chegando. Olha esse Karmann Ghia. É, galera, olha isso. Que coisa linda. Que Teresópolis. E galera, voltando aqui, vamos gravar um pouco agora os carros da família Ferrugem. Primeiramente com essa Kombi, que é marca registrada deles, né? Quem não conhece aí, ó, Kombosa da família Ferrugem, com teto estendido, baixa, quadro encurtado, rodinha da Porsche. E olha que legal, o teto realmente estendido. Isso aqui é uma casa móvel. E eles estão com alguns carros deles aqui parados, vamos mostrar pra vocês. É porque a graça é essa. Variola, baixa, fusquinha, preto deles, frente, cara reta, ragtopzinho, muito bonito, muito bacana, olha que joia também, brasiliona, modelinho mais novo, placa preta da nova, ó. Olha que legal, muito linda também. E galera, vamos entrando aqui nos carros, né? Olha só. Outra variola, tá vendo? Essa aqui já é com o modelo que eu tinha falado no vídeo anterior. Que eu tinha falado que um vídeo com a lanterna quadrada, essa aqui já são as duas lanterninhas. As Fux muito bonitos. Fusquinha. Placa preta também, muito legal. E galera, é muito Fusca, é muito carro por metro quadrado, galera. É muito carro. Tenho que focar, porque senão não dá pra gravar tudo. Aí a Kombosa, a Brasília, e ali ó, Kombosa deles também. Olha que legal, é pátina, pátina mesmo, galera. E essa aqui ainda é rara de se ver, porque olha só que legal. Uma porta, duas, três. Essa aqui é a famosa seis portas. Aqui do lado de cá, a mesma coisa, duas portinhas a mais. Bate na zona, ó. Bate de verdade, bate na real. Interiorzão também, ó. Com os detalhes que eu falei, ó, que são os detalhes que fazem a diferença. Isso sim é um carrinho difícil de ver, hein? Olha como é que. Isso aí, galera. Nem só de Fusca vive o homem aí, ó. Golzinho GTS, modelinho do meu. Bonito, hein? Rodinha BBS. Aqui nós temos uma Paraty com maldades também. Ó. Turbão. Bacana, hein? Bacana, hein? E galera, é muito carro, é muito carro. Olha os golzinhos quadrados. Uma Veraneio chegando ali. Uns fusquinhas por trás. Mais alguns fuscas aqui, ó. Galera, tá muito legal o evento. Muito legal mesmo. Aí, ó. É, galerinha, agora estamos perto aqui da entrada do evento e não para de chegar carro, hein, ó. Os fusquinhos chegando, tá vendo ali fora, tem mais uma filinha de carro chegando. E olha só a raridade que chegou aqui, ó. Esse aqui veio de guincho. Esse aqui é carro de colecionador mesmo. Olha que coisa linda. Que coisa linda. Olha o detalhe desse carro, galera. E hoje ainda é relativamente cedo, tem muito carro pra chegar. Os fusquinhas chegando aí, ó. Fusquinha, Passat, carros de guerra, né? O pessoal do Morelli tá em peso aí com caminhões, caminhões de guerra e tudo mais, né? Olha só que maneiro. É, galera, acho que vai ter bastante vídeo pra vocês, hein? E vou te falar, vale a pena, porque onde você olha tem um carro bonito. Pá. Muito bacana, galera. E é isso aí, galera. Vambora. Fusquinha nas Fux. Não tem jeito. Fux é o famoso. Não tem como ficar feio.
Fux e Fusca nasceram pra combinar. Ó, lindo. E muito carro, galera. É muito carro. Galera, mais alguns carros aqui de respeito. Olha que fusquinha, muito bacana. E aqui tem alguns nessa pegada. Reg topzinho, interiorzinho original, banquinhos caixote. Olha que coisinha rica. Olha que coisinha rica, galera. Muito bacana, hein? E ele foi na romaria que teve lá para Aparecida do Norte. Nós não conseguimos ir na época, mas fizemos um vídeo falando sobre, mostrando um pouco do rolê. Vou deixar em cima para vocês darem um confere. Muito bacana o rolê. Outro aí, ó. Baixinho. Esse tá com olhinho de boi, ele ali já tá com os tremendões. Aí tem um alto, de repente, um baixo. Esse tá baixo, galera. Mas esse aqui, muito provavelmente, suspensão ar. Porque Fusca, pra engolir isso aqui na roda da frente, é ar, só pode. Porque olha só o quanto tá engolindo a roda. Baixo é uma coisa. Isso aqui tá surreal. Mas muito bacana. Projetinho muito bacana mesmo. Outro fusquinha aqui verde, ó. Rodinha tá aluda. Ficou legal. A roda branca com a cor verde. Combinou legal. Isso aqui já é um fuscão, né? Painel jacarandá. Banco de gomão. E olha essa Mercedes réplica da do Senna. Que onda. Essa aqui não é esportivona, né? Essa aqui com certeza é uma mais simples. Mas tá toda caracterizada pra ser uma Senna. Olha que legal. Baixa. Linda, linda, linda. Os detalhes. É, galerinha. Fica até difícil, hein? Aqui, ó. Fusca Itamar. Padrãozão German look. Do jeitinho que a gente gosta. Pode vir, amigo. Pode ir, pode ir. Uma capelinha. Porsche. Injetadão. Legal, hein? Esse aí tem maldade. Painelzinho todo de Porsche, todos os mostradores, volantezinho. Caraca, cada carro mais lindo que o outro. Galera, olha esse carro aqui, que legal. Tá vendendo, hein? Olha essa pátina, que onda. Que lindo carro. Muito bonito. E aqui do lado, duas variolas de respeito. Uma aqui, modelo mais novo. E uma, modelo mais antigo. Também naquele pique, naquele modelo Hatzona. Olha que lindo. Fuscas de cores distintas, Brasília, variante. Galera, é muito carro por metro quadrado. Eu tava passando, não tem como deixar de gravar. Olha essa Brasília, galera. Veb raiz, raiz mesmo. Rodinha aro 14. Do jeitinho que a gente gosta. Mais fininha na frente. E talo dona na traseira. Olha só a postura do carro. Banquinhos originais. Não vai dar pra ver aí por causa do reflexo, mas com tojozinho no painel. É o famoso Veb raiz, galera. E eu tava conversando ali com o pessoal aqui do clube, né? Que faz parte desse clube. O legal são os detalhes, igual. O adesivinho de época. São esses detalhes que fazem a diferença no projeto. Caraca, não tinha como não gravar. Muito linda. E é aro 14, no estilo que a gente quer colocar a nossa Brasília. Cara, olha só essa dupla aqui. Variola e Zé do Caixão. Olha esse Zé do Caixão. Com a frentezinha que eu gosto, farolzinho quadradinho. Não tá muito baixo, meia alturinha. Alturinha social. Rodinha muito bacana, da Porsche. Interiorzinho todo original. Difícil de ver, hein, galera? Difícil, hein? Muito lindo. Placa preta. E do lado aqui, outro placa preta. Só que uma variola, variantezinha. Muito bacana também. Meia alturinha, altura sociável. Nas Fux. Lindo, hein? Muito bonito. Ó. Interiorzinho marrom claro. Parece ser original do carro, que tá meio desgastadinho. Linda, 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 linda. Que duplinha, hein, galera? Que dupla de respeito. Ó.
Galera, mais alguns carros aqui, muito bacanas. Olha esse fusquinha, que coisa linda. Branco é uma cor que muitas das vezes o pessoal não gosta de mexer tanto, porque acaba sendo uma cor muito simples, né, comparado com as outras, né, que são um leque de cores. Mas esse aqui tá muito bacana, com reg topzinho, interiorzinho todo claro também, deu charme no carro. Reg topzão, baixinho. Aqui do lado, um verde azul. Olha que coisinha linda também. Esse aqui já foi lá na catedral, é de conhecido nosso. Rodinha taludona, muito top, muito bacana. E aqui do lado um amarelinho com as Fux também. Lindo, não tá tão baixo, tá num padrãozinho bom pra rodar no dia a dia. Com reg top, galera. Cada carro, um mais lindo que o outro. E galera, também esse aqui já tá muito grande esse vídeo. Vou finalizar ele por aqui. Fiquem ligados que muito provavelmente ainda vou lançar mais alguns, porque é muito carro bacana no mesmo lugar. Se vocês estiverem gostando dos vídeos, deixa aqui embaixo nos comentários falando, cara, tô gostando, pode continuar lançando. Porque esse evento aqui no Serra Bugos, como eu disse lá no primeiro vídeo, quem não viu ainda, é um evento de 3 dias. Estamos aqui no segundo, ainda tem o terceiro dia. Então, muitos desses carros, uns vão embora, outros vão chegar. Vai ter uma rotatividade muito grande e é muito carro por metro quadrado. E como ficou 2 anos sem ter, todo mundo tá animado pra vir. E o nosso carro vai dormir aqui, vai ser muito bacana. E, galera, espero que vocês estejam gostando porque tá sensacional. Peço pra vocês, lança aquele like, fortalece demais aqui o canal. Qualquer dúvida, escreva aqui nos comentários. E se não for inscrito, se inscreva. Tô finalizando esse vídeo aqui, mas fiquem tranquilos que tem mais vídeo pra vir.